Motor travou. Bota na linha, jogador. Bota na linha. Oh. Bota na linha. Chegou. Fala galera do meu canal, Douglas Montreal Vlog, iniciando mais um vídeo pra vocês. Galera, o vídeo de hoje é um vídeo que eu não queria estar iniciando, tá ligado? É um vídeo muito triste aí pra mim. Ô meu cameraman, segura aí o telefone, por favor. Meu primo aí por trás das câmeras. Antes de falar pra vocês aí qual o vídeo que vai estar sendo esse, galera. Esse mês pra mim foi um mês, tipo, de muitos gastos, tá ligado? Olha como que foi. A GoPro minha deu problema. Vocês podem reparar que a GoPro nem tá aqui no capacete. Beleza, levei a GoPro pra arrumar. A GoPro nem tem conserto. Uma GoPro nova, que eu tô olhando, tá 3 e cacetada. Beleza, menos 3 e tanto aí no bolso. Aí, se eu comprar essa GoPro das novas, aí você acha que parou por aí? Não parou, não. Um mano meu fez um aniversário. Aí ele, ô Deus, vem aqui e tal. Aí eu tava querendo ir de moto. Só que do nada eu falei assim: não, mano, eu vou de carro. Só que do nada ele falou assim: não, Douglas, aqui nós vamos juntar as motos aqui na negócio e tal. Eu, não, mano, pra eu evitar tá andando na moto, eu vou descer no carro, vou ir no carro e o mano meu vai levar a moto pra mim. Beleza. Chegou lá, eu não ia tentar cabritar, eu não ia fazer nada no local. Do nada, todo mundo fala: vai, Douglas. O trouxa foi lá, tentou cabritar, o João pegou e pulou em mim. Vou ver se eu deixo um segue pra vocês aí, levei a ferrada. Não, rapaziada, o Douglas tá com a manha no grau, viu? Veio cá e me mostrou que tá bom. Mas pera aí, sai pinar sem capacete? Mano, qualquer coisa é fuga. É, tá bom. Ó o Douglas, mandou. Ó, tá bom mesmo, velho. Ele tá cabrindo pra caralho, velho. Alguns momentos depois... Que bafinho? Deu ruim na motoca, hein, velho? Deu ruim na motoca. Quase que vai embora, viu? Quase que a bicha vai embora. Várias abordagens já, por isso eu me pegando cabritando, isso em tudo. Mas essa em específico, eu não queria fazer isso, acabou que eu fiz e levei essa ferrada. Aí você fala, não, Douglas, o prejuízo da GoPro e o prejuízo do grau aí, do malabarismo, direção perigosa, não morreu por aí, né? Seu bolso já tá vazio. Não, olha o que aconteceu com a moto. Cheguei, cameraman, filma perto do motor aí. Motor da 150, 0 km, começou a bater. Aí, como que eu tenho um primo rico? Milionário. O que ele falou pra mim? Aí ele, qual é, mano? Eu tô com a pop aqui do ano. Porque, galera, pra quem não sabe, o negócio é o seguinte. Essa moto que vem aqui, só pra não fugir muito do assunto. Tem uma playlist completa nela aí, que quando eu restaurei ela, eu fiz o motor também. Parte de baixo, coloquei kit de cilindro 190 e ela também tem um comando da SM Race aí, que foi parceria. Primeira parceria aí do canal. Aí o comando não gastei nada. Mas, enfim, o restante das coisas aí, eu tive o gasto aí com o kit cilindro 190 e retifiquei a parte de baixo é toda original, beleza, galera? Não é preparada nem nada, não. E além da moto, galera, vocês podem reparar, vou deixar a imagem pra vocês aí, eu tenho o meu carro, né, o Palio Sport, mas gasta pra caralho, e as coisas que eu faço na moto, galera, não tem como eu fazer no carro. E além do Palio, nós também tem a Palio Candy aí no canal ali. Só que, tipo assim, galera, a moto é uma economia bem melhor, tá ligado? Se eu parar minha moto, o que eu faço pra gerar renda em cima dela, se eu fazer no carro, eu tô falido, tá ligado? Mais que eu já tô agora. Então, mano, eu triste aqui, bolado, sem moto. Eu, mano, o que eu vou fazer? Minha moto vai ficar parada pra mexer no motor e tal. Chegou meu primo rico, é milionário, dono da moto aí, ó. Ele falou que a moto dele é 2008. Tanque cheio, olha aqui, ó. Tanque cheio, você já tá apanhado, assim mesmo, já é, olha. Ele falou que vai me dar com tanque cheio. Ah, o combustível vai estar, olha. Você é doido aí. Mas que lá, eu tenho um grande prazer de ter um primo rico desse. Mas aí, mano, brigadão, Zé. Ele falou que vai deixar a moto comigo aí, ó, emprestado, enquanto que eu estiver mexendo na minha moto, galera. Vou deixar o segue pra vocês aí, já de começando a fazer a desmontagem do kit cilindro chegando. Então acompanha o vídeo aí, beleza? É, galera, como vocês viram o início do vídeo aí, hoje meu primo precisou da moto, então eu tive que vir ralar com a minha, tá ligado? E aconteceu aí, ó. Ó, oh, ligou. Vou continuar indo tentando ir com ela, galera. Meu motor parece que já tá indo nas últimas, ela tá falhando, tá travando, tá ligado? Mas eu vou tentar chegar na oficina com ela desse jeito, tá ligado? Vou tentar deixar o telefone deitado aqui, ó, no suporte, e vou tentar ir com ela. Vamos ver aí. Se parece algum motoca aqui, eu vou pedir pra ele me empurrando, tá ligado? Fala, mano, beleza?
Ô Zé, deixa eu fazer uma pergunta. Você tá indo pra lá ou tu tá indo pra cá? Ah, não, tá de boa. Eu ia perguntar se você podia me deixar na oficina ali. Mas é porque você tá indo pra lá, então eu vou te atrapalhar. Eu não sei empurrar, meu irmão. Hã? Eu não sei empurrar. Ah, não, senão... tá de boa. Fazer uma pergunta, você não pode te incomodar, Zé. Será que eu não tenho como você me empurrar até ali, não? Na oficina do João? Não, tá de boa. É, isso aí tá de boa, tá ligado? Não vou negociar, não. Mas eu, se vocês verem meus vídeos aí, ó, quem eu vejo parado na rua, eu tento ajudar. Agora, quando é minha vez, filho, que agora ninguém, todo mundo tá passando, até vira na cara. E eu nem sou assim. Ih, ó, terminou de vez. Galera, o que acontece? Não teve jeito. Eu tive que ligar pro mano, pro dono do lugar, do filho, né? Do dono, da dona onde eu tô ralando, pra ele vir aqui me buscar aqui, me rebocar aqui, porque senão vai agarrar nas entregas, eu estranho tudo. Mesmo que tem outro motoca lá e tal, mas eu pedi pra ele vir me rebocar. Aí eu vou deixar na oficina e vou ver se meu mecânico, como o meu mecânico também pra lá hoje comigo, né? Que é o João aí, ó, não posso esquecer de dar um salve com ele. Eu tenho certeza que ele deve ter alguma moto lá pra poder me emprestar pra me finalizar as entregas. Meter marcha, beleza? Galera, eu vou empurrando a moto aqui, né? Pra ir adiantando o processo. E aí? Hã? O motor travou. Bota na pista, jogador. Bota na pista. Ó. Bota na pista. Chegou. Toma o socorrista. Que é isso? Pode, só força. Mano. Valeu, mano. Joga mais pra esquerda e vou meter marcha. Mais pra cá? É, o motor travou, Zé. O motor travou. Você não puder me abandonar só até ali, velho. Tá de boa. Ô, motor travou, Zé. Já tava batendo. Aqui tá de boa, mano. Só fortalece, velho. Aí, galera, acabei de chegar na oficina do João aqui, ó. Maninho da Pop fortaleceu aí, mano. Você viu que tanta gente passa, olha a cara. Maninho da Pop aí de dois, mano. A motinha quase negociando e o mano fortaleceu. Cheguei aqui no João aqui, ó. Você tá ligado com o mano, não falha. Ele falou assim, ô, outra moto tá lá em casa, você pode pegar essa outra aí. Ô, João, só força, mano. Daqui a pouco eu vou voltar aí e nós ver aí como vai ficar o treino da moto. Galera, estou aqui agora aqui em um outro dia. Eu acho que a blusa deve ser até a mesma. A mochila nas costas, mas... Estamos dois dias depois, que no caso a minha moto estragou no sábado. No sábado, quando ela estragou, como que ela tava meio que agarrado de entrega, eu já parei minha moto aqui na oficina e o João me emprestou essa motinha aqui, ó. Já me emprestou essa motinha aqui pra me fazer as correrias. Já peguei e já meti marcha. Aí eu queria voltar com vocês, comigo, falando pra vocês a moto que ele me emprestou, o trem tudo, como que ficou. O que acontece? No início desse vídeo, galera, vocês viram que meu primo me emprestou a Pop. Aí vocês até falam assim, pô, Douglas, você já ia fazer o vídeo pegando a Pop e ia mexer na sua moto, mas o que acontece, galera? A Pop ali é alugada. Então tem algum intuito da moto alugada ali com meu primo. Que meu primo não ia alugar uma moto e ia deixar a moto por 24 horas, não. O que acontece? Como que ele usa a moto à noite, ele ia me emprestar, né? Emprestar não, né? Alugar, que eu ia pagar pelo tempo que eu ia ficar com ela. Ele ia me emprestar ela durante o dia. Só que o que acontece? Ele falou, Douglas, ó, se aparecer algum serviço, alguma coisa pra mim, porque eu tenho um serviço já pra fazer de manhã. Só que, tipo assim, só quando eles me ligam que eu vou. Aí, no caso, como que eu não, quando eu não vou, você pode pegar a moto aqui e ir. Aí, o que acontece? Os dias que ele precisasse da Pop, eu ia pegar e ia usar minha moto. E, enquanto isso, o kit cilindro estranho ia estar chegando na internet, porque eu não vou retificar o meu. Vou comprar um outro kit e vou mexer só na parte de baixo. Retificar ela com as peças original, tudo bonitinho. Só que, galera, aconteceu uma outra coisa. A Pop quebrou o chassi. Vou deixar pra vocês aí, ó, um vídeo aí, ó, do que aconteceu com a Pop. Em base, não. Pois acho que essa é a terceira motu que parte, essa eu vejo pessoalmente. Nossa senhora! Ô Zé, se você soltar ela aí, Zé, ela cai por terra? Ô Zé, deixa eu filmar isso aqui, essa parada aqui, Zé. Olha que tu quebrou, Zé. Rebaixou, menino. Ih, quem gosta de andar na fixa, tá rolando uma motu na fixa aí. Esses motinhos tá partindo tudo no meio, viu? Então, como vocês viram aí, galera, a Pop aí, mano, já era, tá ligado? Então tem o seguinte, o João aí tem duas motos, ele tem uma igual a minha, quatro motos, que a TDM também é dele, ele tem essa motinha aqui, ele tá com uma outra dessa daqui igual a minha, que é no caso que ele até falou que ia me emprestar essa hoje, mas no caso, enfim, essa aí não vem um ponto. Então, o João, como que eu não vou ter mais Pop e minha moto já parou de vez, o João já tá até colocando suporte aí, ó, eu vou fazer as entregas, eu vou desembolar nessa moto aqui, e enquanto isso ele vai tá mexendo na minha. Mano, vai tá salvando demais, e esse vídeo era o vídeo mostrando vocês desmontando o motor, fazendo isso ali na moto. Como que eu falo pra vocês? Como que eu ia rodar na Pop e na minha moto de vez em
quando, ia dar tempo do kit chegar, as paradas chegar aí na retífica. Caso aí a retífica é um dia. Então, tipo assim, nesse vídeo ia dar pra mostrar tudo e mostrar já a moto andando. Mas como que a moto travou antes do tempo, aconteceu os trem antes do tempo, então eu vou ir rodando com a moto do João aqui. No próximo vídeo aí, acompanha aí que vai ser mexendo na Titanzona aí, voltando a deixar ela nova de novo aí pra vocês, beleza? Então, galera, se vocês gostaram do conteúdo, não esqueça aí de deixar seu like, pois seu like ajuda demais o YouTube a estar entregando conteúdo para mais pessoas. E já deixa a inscrição, caso não seja inscrito, pois sua inscrição ajuda demais o canal a estar crescendo. E marcha aí que o João tá salvando demais.